beleza, galera? Cavaquinho dourado, Emerson Brasa, única peça, já está elétrica aqui, ó. Bonitão, bonitão, se liga aí, ó. No visual desse cavaquinho aqui, douradão, bonitão, única peça. Entra no meu site lá, emersonbrasamusic.com.br, e compre esse instrumento musical, beleza? O meu WhatsApp é 11 94728 2488. Já sentiu o som do cavaco aí, né? Beleza? E você também pode concorrer a este cavaquinho aqui comprando os meus cursos. Beleza? Meus cursos lá, tem lá no link lá, emersonbrasamusic.com.br, categoria promoções e sorteios. Vou estar sorteando 3 cavaquinhos desse aqui e um banjo color. Beleza? Você pode estar participando lá. Beleza, rapaziada? É isso aí. E no próximo vídeo vou estar gravando a respeito desse outro cavaquinho aqui, beleza? Cavaquinho caixa de 9, ó. Cavaquinho caixa de 9, beleza? Em pau-ferro aqui, ó. O acabamento muito bonito, o design dele, ó. Muito legal. Beleza? Vou estar gravando vídeo sobre esse cavaquinho aqui, que tem também a única peça a pronta entrega. Beleza, rapaziada? Entra no meu site, manda um WhatsApp pra mim e vamos estar negociando aí. Valeu, valeu.